O processo de finalização é praticamente a etapa mais importante, onde definimos se a arte vai ficar exagerada ou se, pelo contrário, vamos dar aquele empurrãozinho, aquele toque final que toda arte merece. Muito bem-vindos! Hoje vamos aprender a fazer uma finalização do arquivo da forma correta e 100% profissional. Fala pessoal, como eu disse, a etapa de finalização ela é muito importante, devemos tomar muito cuidado mesmo, porque aqui nós já temos o nosso olhar bem viciado pela arte, então existe uma chance muito grande da gente começar a exagerar. É sempre bem complicado da gente compreender qual realmente é o final da nossa arte. E aqui, para mim começar a fazer esse processo de finalização, eu já tenho uma certeza bem grande de que todo o meu processo de edição, da parte de cores, da parte de volume, luzes e sombras, já foi perfeitamente aplicado. E eu preciso ter essa certeza porque nesse momento vamos estar construindo um arquivo destrutível. O arquivo destrutível é onde não temos mais a opção de fazer qualquer modificação no nosso arquivo. Isso daí nunca vai ser positivo no meio artístico, no meio criativo. Então aqui nós devemos sempre estar trabalhando de forma não destrutiva, de forma que a gente consiga fazer qualquer tipo de modificação. Portanto, aqui no final, eu sempre busco ter uma certeza bem grande de que tudo foi realmente aplicado corretamente. Aqui, para a gente começar a finalização então desse arquivo, eu vou estar juntando todos esses ajustes aqui em uma só layer. Então, para isso, eu aplico Ctrl Shift Alt E no teclado. E a gente tem agora a layer 6, que vai ser onde vamos estar aplicando alguns efeitos. Para a gente conseguir fazer a modificação, pelo menos, desses efeitos, eu vou estar convertendo também a nossa layer para Smart Object. Clico o botão direito e Convert to Smart Object. E agora, quais são os efeitos? Como antes eu já fiz todo o ajuste nas cores e também nos volumes, então agora me resta praticamente ajustar as texturas. Para isso, eu tenho duas ferramentas aqui em Filter, que seria o Sharpen Unsharp Mask, ou então também aqui em Outer nós temos o High Pass. Nesse caso, eu vou estar utilizando o Unsharp Mask, porém as duas são efeitos para a gente aplicar nitidez. Então vem aqui em Unsharp Mask e aqui nós temos uma opção um pouco mais ampla para fazer os ajustes. Em Amount e Radius você vai estar controlando o quanto que esse efeito vai ser aplicado, então sempre dê um zoom, observe sua imagem para ver se não está exagerando muito, e eu utilizo na grande maioria das vezes valores bem pequenos, então aqui 36 e em Radius 2,3. Posso clicar aqui em OK e nós temos então o efeito de Unsharp Mask aplicado dentro da nossa Layer 6. Aqui agora eu quero fazer um segundo ajuste que vai ser lá no nosso Camera Hall Filter. Então vem Filter, Camera Hall Filter, e aqui eu praticamente faço ajustes bem simples mesmo. Eu vou ajustar um pouquinho aqui o meu Temperature para uma cor um pouco mais azul. Por último, vou aplicar aqui um pouco do meu Clarity, um valor bem baixo mesmo, ajustando um pouco mais o contraste e também trabalhando na nitidez. Eu posso dar um OK agora no meu Camera Hall Filter e nós já temos aqui dois efeitos aplicados. Um de nitidez somente e o segundo então ajustando um pouquinho mais as cores, mas sempre pensando em somente ampliar tudo que a gente fez. Pra gente chegar agora no grande finale, um plugin que anda transformando todas as minhas manipulações, que é exatamente o Oniric. O plugin Oniric é onde você vai conseguir aplicar efeitos de luzes, como glow, então glare, e de forma 100% não destrutível. Ou seja, você possui total liberdade para fazer modificações na sua camada de ajuste. Não precisa voltar no tempo, perder criatividade, você pode criar somente uma vez e fazer os ajustes a partir dela. Pra gente utilizar o Oniric, basta clicar aqui em New. Com o plugin aberto, nós temos diversas configurações e observamos o quanto que ele consegue captar, entender as luzes e também aplicar esse efeito pra gente. Aqui nas suas configurações, nós podemos começar ajustando, por exemplo, um pouco do Threshold e daqui em diante configurando até que eu encontre o setup perfeito. Vou até aumentar um pouco aqui o meu Threshold. Nós temos também o efeito de Glare, que é praticamente parecido com Glow, porém em vez de ser uma expansão da luz, ele vai gerar também esses faces de luzes. Aumentando ou diminuindo os raios dessas luzes, posso colocar 4, ele vai virar uma estrela, mas aqui eu gosto mais do 2 mesmo. Vamos também ajustar aqui as suas configurações, diminuir um pouco a sua intensidade, e eu quero abaixar também um pouco mais o meu exposure. Aqui mais para baixo temos outras configurações, como por exemplo o solo, onde podemos observar então tudo que está sendo alterado na fotografia. Um efeito que eu gosto bastante é adicionar esse círculo cromático. Nós podemos ajustar agora aqui em Color o seu valor de Hue, se necessário ajustar também o seu Saturation, porém isso daqui me ajuda muito a estar clipando as imagens. Na opção de Mask eu prefiro trabalhar lá dentro do Photoshop, mas também temos a opção aqui para criar uma máscara e estar aplicando esse efeito em determinados lugares. Mas vamos passar agora para a nossa segunda aba de efeitos. Aqui tem esse Light Dispersion que eu gosto bastante, onde podemos ativar alguma dessas cores e estar aumentando um pouco a sua distância e aplicando aqui o efeito então de aberração cromática. E depois então de todo o ajuste seu feito, você pode estar clicando aqui em Save, pode adicionar o nome que você quiser e clique novamente então em Save. Finalizados, nós retornamos aqui para o Photoshop e agora tem uma camadinha 100% não destrutível para fazer qualquer tipo de ajuste. Eu posso até mesmo estar diminuindo um pouco a potência dessas luzes através de um ajuste de máscara. Então coloco meu brush, vou dar uma achatada nele,
colocando uma opacidade um pouco mais baixa, e eu diminuo somente nas áreas que eu quero. Aqui no rosto poderia retornar um pouco mais do rosto original dele mesmo, e assim nós temos então efeito aplicado por toda a fotografia, porém com 100% liberdade para fazer qualquer tipo de ajuste. Essa com certeza é uma grande vantagem de utilizar o Onirik, além de que na sua função de criar glow, ele faz isso perfeitamente. Galera, então esse é meu processo de finalização do arquivo. Vamos observar aqui o antes e o depois. Nós começamos o vídeo exatamente dessa forma, e agora a gente chegou em uma arte muito mais completa, com uma história muito mais viva e com certeza que chama muito mais atenção. Somente lembrando, nós temos aqui então o Camera Raw Filter com a Sharp Mask e finalizamos depois com o Onirik, completando então toda a nossa história. Para você estar adquirindo o Onirik 2.0, vou deixar o site da Composite Nation aqui na descrição. Muito obrigado ao Mário e muito obrigado por você ter assistido esse vídeo. Valeu e a gente se encontra em super breve.